E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tudo tranquilo pra mais um episódio da nossa série com Carlitão. Chegamos, hein? Chegamos, reta final de Campeonato Brasileiro. E hoje tem o duelo contra o líder do campeonato, né? O duelo contra os top, os pi da bagaça, entendeu? Mano, hoje o jogo é contra o Flamengo. Fica faltando 8 rodadas pra acabar o campeonato. A gente joga em casa contra o Flamengo, que é o líder do campeonato. Era pra gente estar brigando por título, né? Se o nosso time não fosse... não tivesse tido uma queda tão grande nos últimos 2 meses. Nos últimos 2 meses, nós começamos a tomar gol pra caramba. Só eu, né? Os jogadores não parou de fazer gol. Carlitinho continuou, mas, felizmente, o time não acompanhou. Bom, era pra gente estar brigando pelo título. Porém, a nossa briga hoje é pra uma vaguinha na Libertadores. Jogamos contra o Flamengo, então, que é o líder, dentro de casa. Depois tem o Vasco, que é o vice-líder. O Vascão tá na vice-liderança da bagunceira, rapaziada. Ó como é que vem. Nós pode ajudar o Vasco e na próxima rodada atrapalhar o Vasco. Então vamos ver o que a gente vai fazer. 45 pontos. A gente ganhar hoje vai pra 48, mas hoje é contra o Flamengo. É um duelo bom também. O episódio de hoje é um duelo bom contra o Pedro, tá? O Pedro é o artilheiro do campeonato com 18 gols e o Carlitinho é o vice-artilheiro com 16. Ou seja, hoje é dia de não é parar ele. Hoje é dia de não é parar ele. Vamos lá, jogo dentro de casa, de trocar o uniforme do Flamengo. Mas você não tem tudo branco, não? Tem, rapaz, cadê? Vamos lá, tô tentando achar. Aí, ó, isso. Isso, partiu. A escalação do... mano, o Flamengo tá num 4-4-2 ali. Gerson, Vitor Hugo, Pedro, Mateuzão. 2 centroavantes, os bichos são abusados. E nossa zaga tá uma peneira. Nossa zaga tá feia ultimamente. Dá medo, viu, pro jogo de hoje. Partiu. Hoje o ataque mudou completamente. É eu, Marcelo, Cirino e Jajá. Meu Deus do céu, vamos ver o que vai virar esse trem. Partiu pro jogo, bora. Enquanto isso, presta atenção que eu tenho um recado do patrocinador pra vocês aí. Rapaziada, hoje, antes da gente ir pro vídeo, eu quero apresentar pra vocês a VBET. Nandão, o que é VBET? VBET é a casa de apostas que mais cresce no país hoje, tá bom? Vou dar alguns motivos pra você utilizar a VBET aqui e você vai me entender. Você que tá afim de entrar nesse mundo de apostas esportivas, tem a aposta do eSports também. O site é bem completo, tá passando ele na tela pra vocês dar uma olhada. Site 100% seguro, tá? Pra você ter uma noção, ele patrocina alguns times do futebol europeu, como, por exemplo, o Nice, o próprio Mônaco, né? Também da França. E até o aplicativo OneFootball, que vocês conhecem aqui de outros vídeos aqui do canal. Mano, a VBET já está há 20 anos no mercado, pra você ter uma noção que realmente a casa é segura. Pode confiar, eu só trago coisa boa pra vocês. Pra se registrar é bem fácil, é bem rápido, é só clicar no primeiro link de descrição ou no primeiro comentário fixado. Se registra e aproveita aqui, porque se você se registrar pelo primeiro link da descrição, você pode ganhar até R$600 de bônus no seu primeiro depósito. É um bônus top de boas-vindas aí pra você aproveitar na VBET. Aproveita aí, rapaziada, não fica de fora da VBET não, fechou? Primeiro link, primeiro comentário, VBET. Total confiança, sem falar que tem inúmeros jogos lá, inúmeras opções pra você se divertir. E claro, também, né, fazer aquela fezinha boa e quem sabe levar um dinheirinho, né não? É isso mesmo, fechou? Primeiro link na descrição e agora bora pro vídeo. É hora, hein? Eu versus... mano, Carlitinho versus Queixada, rapaziada. É hoje, tá ele ali, ó, gigantão ali, né? E, cara, segundo ano nosso no Brasil, segundo ano no Atlético Paranaense, a gente já tá brigando contra o Pedro na artilharia. É sinal que a evolução do Carlito foi muito maior do que até eu esperava. Ó, conseguiu uma abertura boa. Primeiro lance, toca pra trás, meu filho, que eu tô sozinho. Ah, tá aí o Vidal. Bom, então, como eu falei, chuteirinha nova, né? Episódio passado a gente estreou essa chuteira nova aí, deu bom. Fiz gol contra o maior rival, né, mano? Fiz gol contra o Coxa. Aí tem que fazer gol contra o Flamengo agora, contra o líder do campeonato. Um 0x0 aqui não é ruim, tá? E ligeiro, toca ligeiro que eu tô sozinho. Toca ligeiro, rapariga. Toca! Ele não quis tocar o Terans, mano. Se toca, eu tô sozinho. Os caras derrubou o Cirino, rapaz. Ih, olha que pernada que deu ali, ô. Acho que foi o Vitor Hugo, né? Deu uma pernada. Vai vir bola direta, será? Vai bater direto o Terans, hein? O Terans é doido. Vem ele vem no cruzamento. É, aí não tem como. De cabeça. Não, ele nunca fez um gol de cabeça na carreira, mano. O Carlito ainda não fez um gol de cabeça. Eu fiz. Acho que eu fiz, né? Não lembro mais se eu cheguei. Eu acho que não. Será que saiu, mano? Pra mim eu tinha feito um gol de cabeça nos últimos dias. Será que eu fiz semana passada? Eu não lembro. Comenta aí, mano. Você que lembra certinho dos gols do Carlitão. E o Pedro. Boa. Não deixa o Pedro fazer gol não, gente. Hoje é questão de honra. Eu posso até perder, mas não com o gol do Pedro. Né? Pra mim, pelo menos, artilharia. Eu tenho que ganhar nesse trem. Se nós não conseguir a classificação pra Libertadores, pelo menos, artilheiro do Campeonato Brasileiro. Assim, imagina, nosso primeiro Brasileirão da Série A. Já ser artilheiro do bagulho. Ah, vamos que vamos, moleque. 51%. Posse de bola. 19 minutinhos, lançamento ao Davi Virge. Ai, meu Deus. Como é que ganha o Davi Luiz, mano? 3 metros de altura.
Boa, ó a arrancada que deu o Latera. Toca pra nós, meu filho. Ó o Latera passando. Grande jogada. Chegou. Cruzamento pra trás. Na mão do goleiro. Tem que caprichar, time. Nós tá no melhor momento aqui no jogo. Mas tem que caprichar, tem que aproveitar as oportunidades. Hoje eu tô com o Jajá e o Cirino, né? Cirino é bem mais lento. Cirino já jogou no Flamengo, né? E... enfim. Vamos ver o que vai dar isso aí hoje. Vai, Cirino! Lindo passe do Cirino na perna esquerda de Carlitos! A pancada, Matheus Cunha, que tá no gol hoje. É, mano, caiu na esquerda. Se fosse a direita, tinha mais chance, né? Mas foi o ângulo que eu tinha pra bater, era esse. Vambora! Boa! Tabelinha ligeira do time. Tentando arrancar, soltei de lado, Cirino, eu e Cirino e eu. Boa arrancada na perna direita, saiu o goleiro! Eu fiquei esperando o goleiro sair pra me cavar por cima, ele não veio, mano. Aí eu tive que escolher o contrapé no cantinho do gol, né, puxar perto da trave pra colocar, vamos. Tá aí contra o Flamengo, 18 a 17, hein, Pedro? Me espera, que eu tô chegando, queixada. 18 a 17, 17 gols na temporada. Carlitinho voando no campeonato, levando o Atlético. Bora, no finalzinho do primeiro tempo, eu e o Cirino. O Ayrton Lucas não sabia se marcava eu ou marcava o Cirino. Quando ele tentou resolver marcar o Cirino, marcou errado, né? Todo respeito aí, mas vacilou. Deixou nós sozinhos. Ó a tabelinha. Ó o Ayrton Lucas. Vou nele. Ah, meu filho. Aí a frieza de Carlito falou a mais. Eu abri pra direita. Eu vi que pra lá não tinha como levar. Porque tinha muita gente do Flamengo ali. Na direita eu dei isso aqui, ó. Toma, tapinha no pé do goleiro. Fiquei esperando o Matheus Cunha sair do gol, mano. Pra me dar a cavadinha. 1-0. Mas o infeliz não saiu, não. O infeliz quis fechar o ângulo. Conseguiu fechar bem o ângulo, mas aí, né? Joguei no pé dele, não tem erro, mano. Até uma dica pra vocês aí, rapaziada. Joga no pé do goleiro ali, tá ligado? Quando ele estiver querendo sair, que ele não pega, mano. Ele não vai conseguir abaixar, tá ligado? 1-0. Bora! Por enquanto o Flamengo tentou umas cabeçadas só e nada mais. Só cruzamento pro Matheusão e pro Pedro. Joga feio o Flamengo, viu? Não sei como é que eles estão liderando esse campeonato, não, gente. Jogando feio por enquanto. E vamos que vamos. 46 minutos, começando. Se eu fizer mais um hoje, eu empato com o Pedro, mano. Vambora, time. Pra cima. Boa roubada de bola. Mano, eu tenho que falar. O Cirino tá jogando muita bola hoje. Vem Davi Luiz, ficou pra trás. Arrancada de Carlitinho, chegou linha de fundo. Dá o bico no gol. Que isso? Que defesa que fez o Matheus Cunha. Cara, eu tinha que ser fominha agora, rapaziada. Não dava muito pra tocar, eu acho, não, mano. Tinha que fazer a escolha na hora e eu fiz. Vambora. Ó, pra cima, pra lá, pra cá. Dominei no meio ali, consegui o passe pra trás. Boa jogada. Coisa linda. Cruzamento na área, vai ficar viva. Mano, o Cirino tá jogando bola, tá? O Cirino incorporou contra o Flamengo, mano. Que tá acontecendo hoje? Ele me deu assistência e já quase dá outra assistência. Genial a partida que faz o Cirino. Ele tá jogando mais como meia de criação. Ele tá vindo, não tá abertão pela direita. Ele tá bem pelo meio ali, só tapa, só tapa. Qualidade ele tem pra dar esse tapa, pra dar esse passe, né? E tá com a braçadeira de capitão e tudo, mano. Grande jogo do Cirino, viu? Pela primeira vez, eu não tenho que reclamar do Cirino aqui hoje. Porque todos os jogos que a gente jogou com ele, sempre foi mal, né? Hoje ele conseguiu ajudar bastante. Vamos ver agora como é que vai ser ele e o Terans junto. O Terans não tava jogando, tava no banco. E ele tava fazendo a função meio que do Terans ali. Mesmo jogando como ponta, ele tava fazendo a função do Terans. Ah, e o juiz, a juíza deu uma farta ali agora. Que dali é meio gol, hein? Ai, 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 rapaziada. Ah, não, time. Vai, Davi Luiz, golaço. Na trave! É muita sorte, gente. Vamos, gente. Acelera, pega esse bagulho. Eu vou ajudar na marcação, rapaziada. 76 minutos. Agora vamos tudo pra retranca. Não vamos tomar gol, não. Não foi falta, não, juiz. Se der falta nisso aqui, eu vou... aí eu vou partir pro palavreado baixo. Palavreado chulo. Ó, Davi Luiz. Davi Luiz acertou travessão na falta, mano. Nós tá com sorte hoje pelo jeito. Não é bom falar isso antes de acabar a partida, né? Mas por enquanto tá bom. Bora, o Gerson limpando. O Gerson, sei lá quem que é. Limpou. Tá de frente, não deixa o Gabigol. Tá impedido, ainda bem. Mano, Gabigol de frente. Acabou de entrar o Gabigol, viu, rapaziada? Gabigol, Pedro e todo mundo junto. Colocou todo mundo pra jogar o time do... o Sampaola. Aí vem lançamento. Vamos, tentar o... isso, conseguiu o passe. Isso. Ó, quase deu certo a tabela do time, gente. Vamos lá, só não toma bola nas costas aí com o Gabigol, né? Gabigol toca bem também, Everton Ribeiro. Jogando bola o tal do Everton Ribeiro, hein? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Lá vem os caras, um minuto pra acabar, gente. Segura esse trem, eu vou lá ajudar, rapaziada. Vou lá nem que seja pra dar uma bicuda. Quase pênalti, foi pênalti, meu Deus. Não, burro! Pênalti! Ah, não, mano.
É muita burrice, mano. Não é possível, rapaziada. Pênalti pro Flamengo no último lance do jogo. Foi pênalti, mano. Ó, pênalti. Pote errado, não tem nem o que reclamar. Pênalti pro Flamengo. Lembrando que eu não controlo nada nos pênaltis. Gabigol contra Bento. Vai, Bento. Vai, Bento. Meu Deus, vocês estão brincando comigo. Eu vou infartar jogando no Atlético, mano. Não é possível que nós tomamos esse empate, mano. Nós tava ganhando, mano, no último minuto, velho. Ah, não, rapaziada. É de ficar muito, mano, é de ficar muito triste, mano. Ah, é de ficar muito chateado, mano. Desculpa, até a tosse aí. Da minha gripe que não sarou ainda. Ah, mano. Mano, é um balde de água fria, velho. Acaba o jogo, um balde de água fria. Eu, no começo eu falei que o empate não era ruim. Mas como foi a partida, a gente jogou melhor que o Flamengo. A gente merecia a vitória. Tava ganhando até o último, né, lance. Ainda bem que eu ganhei como craque do jogo. Mas não é possível, mano. Não é possível que nós tomamos esse empate. A gente não consegue sair do lugar, mano. 46 pontos. Se acabasse hoje o campeonato, a gente tava fora da Libertadores. É extremamente importante pra mim a Libertadores, mano. Você está ligado. 17 gols, o Pedro tem 18 ainda, né? E... ah, não, mano. Fiquei muito chateado. Bom, agora tem o Vasco, vice-líder. O Vasco tá na vice-liderança ainda? Não, o Vasco caiu também, ó. O Vasco deu uma vacilada também. O Coxa e o Corinthians já passou, hein? Vamos lá, 49. Pode empatar com o Vasco agora o número de pontos. Fiquei muito triste com esse jogo. Meu Deus do céu. Apesar que a gente jogou bem. Craque do jogo. Mas não foi o suficiente. Vambora, jogar de azul mesmo, ver se dá uma sorte. E o... o Jajá joga hoje junto com o Coelho. E o... o Marcelo Cirino jogou bem jogo passado. Podia dar uma sequência pra ele pra ver, né? Partiu! Pra cima do Vasco da Gama, fora de casa. Não é possível. O time toma gol todo jogo. Bora! Mais um grande jogo contra um grande time. Mano, bora. Tem que fazer gol hoje, rapaziada. É só assim mesmo. Ó a estátua do Romário lá atrás. Vai mexendo, filho. Vamos lá. Ó, primeiro lance. Ai, primeiro lance errado deles. Começaram o jogo errando. Vamos pra cima. Lança na frente, meu filho, que eu tô sozinho. Bolão, hein? Dominei, tô de frente. Tentar fazer a jogada individual. Tentei segurar pra ver se o lateral chegava. Não deu tempo. Bom. Vamos lá. Agora é ficar atento também na marca de gols, né? Uma coisa importante. Ó, não deu pra tomar. Bora. Nossa, maluco, quebrou bonito. Eu e o Teranza ali, mano. É, ficar atento também nessa marca de gols. O Pedro tá com 18, nós tá com 17. Vamos torcer pra ele parar de fazer gol também, né? Pelo menos nós segurou um pouco o Flamengo, mas, mano. Não vai, eu não vou dormir hoje que é simpático o Flamengo. É brincadeira, rapaziada. Bora. É hoje. Se ganhar do Vasco, aí eu fico mais tranquilo. Vamos, cortei pra... ai, achei que não tinha ninguém pra cá, mano. Porta fechada pra ele. Meio de eu tocar, eu preferi cortar. Vamos lá, pra cima. Jogo fora de casa, jogo difícil pra caramba. Mas é briga por Libertadores, né? Boa tabela, limpei. Ah, tô tentando, mas tô bem marcado hoje pelo jeito, hein? O Andrei tá na minha... acho que é o Andrei ali, não sei se é o Andrei. Tá aparecendo. Tá no pé da minha orelha, que não tá deixando jogar, não. Vamos lá. Ó, o Vasco tocando bola. Jogando bola o time do Vasco. Vamos, meu filho, toca pra mim. Isso, passa. Isso, cavadinha pra ele. Bora, é o Coelho. Isso, Coelho, linda jogada do Coelhão agora, rapaz. Respeita o Coelho. Pra lá, pra cá, eu vou abrir lá no Teranzo, ó. Isso, consegui jogar nele. Não, Teranzo, não sei lá quem que era, era o Jajá. Jajá tem que se mexer, né? Mano, pro ano que vem, se a gente fosse disputar uma Libertadores, mesmo se não for... pro ano que vem, pra Série A, a gente precisa de dois pontas, um direito e um esquerda. Não dá pra ficar jogando sem ponta. O time tem que contratar, velho. O presidente vai ter que tirar a mão do escorpião do bolso, né? Olha o golaço. No pé da trave. Quase. Quase 1-0 pro Vasco. O presidente vai ter que tirar o escorpião do bolso e vai ter que contratar uns dois pontas, pelo menos, tá? Porque o Jajá não joga bem, o Canóbio parou de jogar bem já faz um tempão. Esse ano ele não jogou bem. Jogou bem na Série A ano passado, né? É, o Brian Coelho também, nada, né? O Brian nem o Coelho. É... ninguém, mano. Ninguém joga bem nessas pontas do Atlético esse ano. Essa é a realidade. Se não fosse os laterais ali, o Teranz e o Christian entra bem, o Vitor Bueno às vezes também. Falar pra você, não saía gol nesse time não, viu? Porque os ponta, trem tá feito. Tem que contratar, meu presida. Vamos lá, e essa zaga também tem que reforçar, porque nós tá fazendo milagre, né? Nos últimos dois, três meses aqui. A zaga tá uma peneira total, mano. Vamos lá, rapaziada. Vamos ver se a gente consegue fazer um golzinho. Bora.
Ó o Coelho, girou, tocou. Deixei de carcanhar. Tabelinha dentro, passada do... Espaço. Nossa, foi falta, juiz. Juiz não deu não, filho de rapariga. Tá bom, tá valendo então. Tá bom, ó o Jajá querendo tomar minha vaga. Abre, Jajá, tem que ir pra ponta, Jajá. Jajá querendo vir jogar de centroavante. Todo jogo ele faz isso, não sei porquê, mano. Acabou o primeiro tempo, 68% de posse de bola pro Vasco. Bora pro segundo tempo. Bora, lateral veio. Tabelinha, fiz o pivô pra ele. Ele devolveu pra mim. Vamos, limpei pra lá, pra cá. Pra lá, pra cá, segurei. Vamos, eu e C, Terança. Eu e C. Terança, segurou. Vamos, Terança, rola. Ah, o Terança preguiçou no lance, hein, Terança. Falão, briga danada ali agora. Ó, o Nenê tá ali ainda no Vasco, mano. Ó. Ixi, nossa senhora, quem é aquele camisa 10 lá, tá driblando todo mundo? Olha lá, Ignaldo. Ignaldo tá driblando todo mundo, rapaz. Farta nele ainda, deram uma butinada nele ainda. Tamo tomando o drible do Ignaldo, hein, minha zaga. Tamo feio. Ó, o Pedro Raul entrou agora no lugar do Ignaldo. Ainda bem, Ignaldo tá jogando bem. Ó, o Nenê acertou a barreira. É, mano, só dá o Vasco. É, rapaziada, realmente... Gol do Léo Pelé, mano. Realmente não vai dar, não. Libertadores, eu tô começando a... achar que o time não tem realmente condição mesmo de... Que isso, mano. Tomamos o gol do Léo Pelé. Vai sair o Christian, vai entrar o Léo Tadini. É horroroso a marcação desse time, mano. Horroroso o que acontece com o time do Atlético Paranaense nos últimos jogos. Toma gol todo jogo. Incrível isso. Aí não adianta. Aí pode colocar eu e o Pedro junto, artilheiro do campeonato, aqui pra jogar. Vai tomar gol todo jogo, mano. Não adianta. Tá feio, rapaziada. Realmente o time precisava de um elenco maior pro restante da temporada. Não aguentamos, não. Pipocou, essa é a realidade. O time no meio da temporada começou a pipocar. E a sorte é que a gente tem pontuação pra não cair, porque ainda faltam 7 rodadas, né? A gente acabou de atingir os 46 pontos, 47. Então, precisava realmente... mano, tô tristão, rapaziada. Tristão, porque eu acho que não vai dar pra jogar Libertadores, mano. Eu queria jogar uma Libertadores antes de sair pra Europa, rapaziada. Essa é a realidade. E eu não acho que a gente vai conseguir, mano. Não acho. Hoje, olha o gol. 2-0, golaço. Que golaço do Pedro Raul, mano. Nossa zaga não marca ninguém, mano. Olha isso. Que vergonha, mano. Olha os caras tabelando. Ó. Ó, Pedro Raul sozinho. Ó. Golaço. Nem sei se a bola entrou também. Ah, pelo amor de Deus. Tô muito chateado. 2-0. É um fim de... um clima de fim de feira. Clima de fim de ciclo, talvez, desse... de alguns jogadores do Atlético. Vamos ver. Vem Terans. Vai, Terans. Capricha no cruzamento. Pelo menos vamos fazer um. Vai, toma. Foi o gol, meu filho. Dá no gol, Jajá. Meu Deus do céu. Ah, agora tá tocando até indo o Vasco pra me atormentar, viu? Ô, trem que pula. Vamos lá, foi o cruzamento, meu filho. Tamo tentando, rapaziada, mas tá feio. Pelo menos fazer um gol, como eu falei. Pelo menos na artilharia no campeonato, tentar, né? Deixar o cruzamento do maluco na mão do goleiro. É, já era. Boa tabelinha. Eu e o Coelho. Ó, que passe que eu descolei pro Jajá. Mas o Jajá tá pesado, parece comer uma feijoada, velho. Jajá parece comer uma jaca. Meu Deus, Jajá. 90 minutos, 5 minutos de acréscimo. E não dá. Realmente, nossa senhora, o maluco chegou tropicando todo mundo ali e o juiz não deu falta. Bora. Coelho até que fez um bom jogo hoje, só eu e ele hoje. Vamos, gente. Vai, não tem ninguém na sobra. Ai, infelizmente, rapaziada. Eu acho que vai ficar muito difícil agora pra uma Libertadores, tá? Apesar que vai um monte de gente, né, mas... Até a próxima. É isso. Bem chateado. Mais um jogo ruim. 46 pontos, estacionamos ali naquele 46 pontos e não sai mais, mano. Agora, ó, o sexto é o Bahia, já tá com 4 pontos na frente. Começa realmente a ficar bem longe. E, cara, olha que incrível. O Palmeiras tá lá embaixo, 12º. O São Paulo vai cair pelo jeito, mano. Tá brigando pra não cair. O Cruzeiro já quase rebaixado, junto com o Avaí. Incrível, vai cair Cruzeiro e São Paulo, velho. Incrível, incrível, incrível. E... passei o jogo em branco, infelizmente. Não tem muito o que fazer, não. Fica faltando 7 rodadas. Eu vou até encerrar o episódio por aqui, rapaziada. 2 jogos só hoje. Pra mim dar uma descansada, que eu fiquei triste, mano. Mas tá bom, vamos dar sequência, não vamos desanimar. Vamos tentar dar sequência e vamos tentar pelo menos ser artilheiro desse campeonato, né? E ainda dá pra ir pra Libertadores, mas eu não confio mais no nosso time, mano.
E aí vamos estudar bem o que a gente vai fazer pro próximo ano. Tamo junto, até o próximo episódio. Hoje não deu.